Olá pessoal, bom dia. Hoje é dia 3 de janeiro de 2022. Estamos aqui em frente à praça ali Coelho e estamos na 14 de julho. E para quem não sabe, né, na praça, o ponto mais visitado é essa praça aqui, no centro da cidade aqui, né, Praça Ari Coelho. Essa praça, na verdade, foi o primeiro cemitério de Campo Grande. Muita gente não sabe dessa história. Mas foi o primeiro cemitério de Campo Grande e é datado de 1872, quando a cidade ainda era chamada de Arraial de Santo Antônio. E ficar nas mediações da igreja Santo Antônio. No ano de 87, a comunidade decidiu transferir o cemitério para o atual bairro Amambaí, onde está localizado hoje o SESI e a Casa da Indústria. Segundo informações de arquivo, né, posteriormente, em 1913 e 1914, o cemitério foi transferido para a região da antiga Fazenda Bandeira, que fica onde hoje é o cemitério Santo Antônio. A área foi destinada à criação do novo cemitério e foi doada por Sr. Armando de Oliveira, personagem da época, pois o local era parte de sua propriedade, olha só. E ele, eu mesmo, foi o primeiro a ser enterrado após ter sido assassinado, onde hoje é o final da Avenida das Bandeiras. Sei que, né? Tem mistérios da vida que a gente às vezes não entende, né? E a pessoa doou as terras para fazer o cemitério, a transição do cemitério. E foi a primeira pessoa a ser enterrada no cemitério, após ser assassinada. Então, são coisas que a gente não entende. A implantação do Jardim Público, né, que é a Praça Ari Coelho, a atual Praça Ari Coelho, foi uma medida de característica dos dois aspectos peculiares ao modelo de desenvolvimento e de moderação da cidade. Essa medida visava sanear uma área. Aqui é o obelisco, é uma área de moradias, de construção de moradias. Aqui nós estamos na 14 de julho, nós estamos no comércio hoje, né? Tem muita coisa para fazer. E essa aqui é a nova 14, já revitalizada, né? Foi aumentado as calçadas e a pista de rolamento ficou só a pista mesmo, não tem mais estacionamento, né? São duas mãozinhas só, para poder ter mais espaço para o pedestre andar. Esse nome que eu vou falar, toda vez que eu vou falar, eu falo pes, é um negócio na língua, minha língua é dura. Acho que eu vou ter que tomar um remédio para cãibra na língua. Não sei se tem, será que tem? Bom, e aqui nós vamos caminhando, né? No início da colonização de Campo Grande, havia muitos migrantes de outros estados e regiões do Brasil. Em 1910, haviam 3 mil habitantes. Em 1920, o número cresceu para 20 mil. A futura capital do Mato Grosso do Sul se tornou muito violenta e uma terra sem lei. Assassinatos eram comuns, as pessoas morriam e logo eram sepultadas, sendo assim o número de indigentes além do esperado. E o pessoal matava com força mesmo, com vontade mesmo, que o povo não tinha dó não. Eles gostavam de matar todo dia. Então sempre eles pegavam assim 5, 6, amarravam e matavam só 4, às vezes 5. Sempre deixava um ou dois de reserva para outro dia, caso faltasse, né? Para o outro dia, para eles não perderem a diversão. O negócio era bruto. Era bruto o sistema. Então aqui nós vamos procurar um lugar para estacionar. E depois nós vamos sair, fazer o que a gente tem que fazer aqui. É difícil você ficar com o carro parando tudo quanto é esquina pelo problema do estacionamento. Como aqui foi revitalizado, o estacionamento ficou muito pouco. Cada quarteirão do lado esquerdo e do lado direito ficou 3 vagas ou 4 vagas para cá. Porque aí tem vaga para descarga, tem vaga para idoso, tem vaga para quem não tem o que fazer, que é o meu caso, né? É. Aí a gente para ali. Hoje está um dia bom, o clima está agradável. Nós estamos cruzando a Barão do Rio Branco, Dom Aquino. Cruzamos Dom Aquino, Afonso Pena,
Barão do Rio Branco, Dom Aquino, Dom Aquino. Pois vem, Marechal Rondon, Maracaju, Antônio Maria Coelho e Avenida Mato Grosso. Essa rua 14 de julho, ela é a rua mais extensa de Campo Grande. Ela tem 4,8 quilômetros de extensão. E é muito conhecida por seu volume, né, comercial e pela intensa movimentação de pessoas e mercadorias. É uma das primeiras ruas de comércio de Campo Grande. Atualmente ela está fazendo 122 anos. Ela foi fundada em 1911, né? Ela está fazendo 122 anos agora, dia 14 de julho. Atualmente, as manifestações na 14 de julho se restringem aos desfiles cívicos e militares. Mas havia movimentada com intensidade a economia de Campo Grande, pois as suas quadras se concentram um comércio típico de rua, centrais da cidade brasileira. Especializado no atendimento à população em geral, composto por lojas de roupa, sapato, laboratório, fotográfico, óticas, bem como os móveis, colchões, lanchonetes e restaurantes. Deixar a câmera ligada, né? Para vocês apreciar, né? Principalmente quem é de fora, né? Apreciar o movimento da cidade, mas hoje é dia 20, é dia 3, né? Depois ano novo, quer dizer, tá tudo quieto, comércio. Algum movimento, na verdade, é para troca de mercadorias, o cara comprou errado, ganhou, não gostou. Você entendeu? Então o movimento é pouco. Mas aí você fica apreciando o movimento do centro e do comércio. Eu, quando vou assistir vídeos de outras pessoas que também trabalham com vídeos de outros países, né? Principalmente a Europa, a Rússia, eu também gosto muito de ver a Rússia, país lindo pra caramba. E tirando o frio, né? Lógico, eu não gosto de frio. Sou inimigo de frio, não gosto de frio. Também não gosto de calor, gosto da temperatura amena. É gostoso para tudo. Então eu fico olhando, às vezes câmera parada, ó, câmera em progresso, em comércio, né? Algum cruzamento. Eu gosto muito de ficar olhando. Olhando como é que o povo se veste, como é que o povo se comporta, né? Tipo de vestimenta, tipo de carro, moto, ciclismo, qualquer coisa que não tenha no meu país, eu gosto de ficar olhando, não gosto de ficar curtindo. Então eu nunca tive um vídeo assim parado, então hoje eu resolvi deixar a câmera ligada. Enquanto eu vasculho o comércio, vai demorar porque eu estou com muito dinheiro para gastar. Então aí demora. Todo mundo com sacolinha na mão. Apesar que esse ano o movimento foi bem fraco mesmo, em relação a anos anteriores, né? Não estou dizendo ano pandemia, que isso aí não conta, mas em relação a 2019, foi quando tudo começou. Como eu também sou comerciante também, então a gente viu que o movimento bem fraco, então você vê, a cidade já está vazia. Está tranquilo, está sossegado, pouca gente, tem bastante carro, né? Mas gente tem pouco. Então, mas a culpa disso é um pouco a falta de dinheiro, né? E também a falta não, a sobra de muito carro, né? Se você pegasse
pudesse parar todos os carros, proibir todo mundo de usar carro, um exemplo. Isso aqui estaria um momento, porque esses carros que estão passando tudo aí, tem duas pessoas dentro, um ou três pessoas, quatro pessoas, estaria todo mundo na rua andando, né? Então seria quase você pegar Nova York aí em 1900, 1850, 1890, por exemplo. É que, nossa, parece que o pessoal ia pisar na cabeça do outro. Parece que o pessoal ia pisar na cabeça do outro. Tanta gente nas calçadas. O que que você tinha? Você tinha os carrinhos Fordinho para andar, né? Os pé de bode. Era muito pouco. Os bonde e charrete. Né? Charrete, aqui a gente chama de charrete. Lá não sei como é que chama. Né? Deve ser charrete também. Mas você olha o movimento nas calçadas. Nossa senhora, tumulto de gente com força e com vontade mesmo. Hoje você pega aqui da avenida, você pega Nova York, por exemplo, você quase não vê gente na calçada, muito pouco, só quando é calçadão, né? Mas na rua normal, nas calçadas, você vê muito pouco, porque é carro para lá, carro para cá, é todo mundo de carro, né? Então, às vezes eu fico assistindo assim, me dá vontade de voltar no tempo, rapaz. Aí o cara fala, ah, mas sabe que seria feliz sem uma Smart TV, sem celular? Rapaz, você é feliz em qualquer época do mundo. Qualquer época do mundo que você viver, você é feliz. De repente você tem vontade, bom espírito, ter alegria, ter senso de humor. Qualquer época do mundo que você viver vai ser boa. Porque você vai ser feliz com aquilo que te apresenta. Você vai ser feliz com aquilo que o mundo está te apresentando. Você não vai ter a ambição de, ah, eu queria um iPhone 13. Ah, eu queria um iPhone 16. Não, não tinha. Então, quando você não vê, é aquele negócio, né? Um ditado muito antigo. O que os olhos não vê, o coração não sente. Então, se você não vir aqui dali, você não vai sentir. Então, qualquer época, com certeza eu seria feliz, porque eu sou nessa época aqui. Já fui na época passada, sou agora. E no futuro você também. Tá? Então, eu acho que é até mais gostoso, porque você tem contato com as pessoas. Você conversa com as pessoas aqui. Passa todo mundo por você, para você ter uma ideia. Hoje você passa aqui. Se você passar por 30 pessoas, ninguém te fala bom dia, ninguém te fala boa tarde, ninguém te fala oi. Então você já prestou atenção que você, na verdade, é sozinho no mundo? Você é sozinho. Você está cercado por uma multidão, mas está sozinho. Ninguém te vê. Você é invisível. Você presta atenção, uma moça hoje senta no shopping, qualquer lugar, ela senta num banco, rapaz senta do outro, senta outra moça do outro lado, ninguém olha na cara de ninguém, ninguém vê, ninguém sente o cheiro, se é cheiroso, se não é, se é cheirosa ou não, ninguém vê a cor dos dentes, ninguém vê o sorriso, estão tudo no celular, paquerando uma menina que está lá na China, ele não vai ver nunca, ele não vai beijar ela nunca, ele não vai abraçar ela nunca, ele não vai sentir ela nunca, não vai tocar, dar um cheiro no cangote, no pescocinho. Não vai nunca. Mas ele tá lá. Se celular fosse uma metralhadora, a juventude já tinha acabado com o mundo, não sobrava mais ninguém. Porque são rápidos demais no dedo. Menino do céu. Rapaz, mas nem pulga passa no meio do dedo. É passar e morrer. É. E a menina que tá do lado, mesma coisa. Ela tá aqui. Tá paquerando um rapaz lá no Canadá, nos Estados Unidos, um brasileiro que foi para lá, tá paquerando. Tá na maior paixão, ela não vai ver nunca, não vai se encontrar nunca na vida, não vai abraçar nunca, não vai sentir o calor do corpo nunca. Então a população hoje, ela se transformou em uma população invisível. Nas cidades grandes você é invisível. Você conhece pessoas às vezes da cidade inteira, um daqui, outro do outro bairro, do outro bairro. Mas você não conhece da sua rua, você não conhece os seus vizinhos. Ninguém senta mais na calçada na frente para bater papo, conversar, jogar queimada, jogar bate-pau, jogar passa-anel. Não tem. Não tem. Então, tudo invisível. Conhece 10 mil pessoas no Facebook, no Instagram, no Twitter, não sei, nas cambal. Mas se ficar doente, não vai ninguém no hospital. Se morrer, vai só os amigos de infância e a família. Aqueles 30 mil, 50 mil, não aparece ninguém. Então, está se transformando uma população invisível. Se eu ficar nessa calçada aqui, ó, passa todo mundo por mim. Se eu tiver encostado, posso estar encostado na árvore, no poste, no muro.
passa todo por mim. Não fala bom dia, não fala oi, não fala olá. Então, é invisível. Todo mundo está vivendo num mundo invisível. Então, se pudesse, aí você sai daqui, vai no interior, vai lá na fazendinha no interior. Se tiver 10 caboclinhos que moram lá, todo mundo vai assim: e aí, beleza, tudo bom? Bom dia. Bom dia, boa tarde, tudo bom com o senhor? Tudo bem com você? Tá legal contigo? Aí, quando você vem para a cidade grande, você é invisível. Você não existe. Agora, isso é minha opinião. Então, se você tivesse esses carros todo dia, proibisse esses carros todo dia, tava cheio de gente tropeçando no outro, para lá e para cá, para lá e para cá. E pessoas precisa de gente. Pessoas precisa sentir gente. Pessoas não nasceu para andar com carro abraçado, com celular, com smart TV, com não sei o quê. Ser humano nasceu para viver com o ser humano. Então, às vezes, quando eu paro assim, eu não sei, eu fico meditando, meditando e observando as coisas, sabe? É, você tem que observar as coisas e sentir. Mas isso é só o meu pensamento. Não quer dizer que eu tenho razão, não quer dizer que eu estou certo ou que eu sou dono da verdade ou da mentira. É, isso é uma percepção minha. Ó, está vendo, ó, a rua? Como tem carro, você sabia que a rua não foi inventada para carro? Rua foi inventada para humanos. As ruas foram inventadas para humanos. Hoje eles tiraram o ser humano da rua, inventaram a calçada e colocaram o carro na rua. Ele nem tem direito de estar na rua, tá? A rua foi inventada, foi criada. O ser humano transita. Mas esse aí foi o vídeo de hoje, pessoal. Me desculpa se me prolonguei. Queria agradecer a todos vocês que estão acompanhando meu canal. E se tiver sugestões, por favor, passa, porque eu não consigo ter imaginação de muitas coisas. E às vezes algumas coisas a gente cria. Em cima da opinião de vocês. Um abraço e até a próxima.